Rogério Correia e Alice Portugal. E aqui, ó, a bancada guerrida da oposição ao Bolsonaro está toda preparada aqui para a reação contra a PEC 32, né? Olha o cartaz lá do Rui Falcão. A PEC é o fim de esforço, a PEC é o desmonte do Estado brasileiro. PEC do desmonte, André Figueiredo, Perpétua, Israel, Biro Pindaré. Pessoal, nós estamos aqui, está chegando o resto da bancada. Olha, é o seguinte, eu e a Alice vamos passar um informe inicial para vocês. Vocês viram, acompanharam ontem à noite, quase madrugada, os problemas que nós estamos enfrentando. A PEC já é muito ruim e de repente aparece um substitutivo secreto às 21h08. Nós denunciamos que nós não sabíamos nem o que tinha nesse novo substitutivo. E de repente nós fomos olhar, eram coisas ruins. Por exemplo, as carreiras típicas de Estado foram diminuídas. Portanto, aqueles que são considerados acessórios, complementares, já não estão na carreira típica mais nesse novo substitutivo. Então, evidentemente, isso com deles, além dos magistrados e promotores, que eles fizeram questão de deixar claro, junto com os militares, que estão fora da PEC, portanto, mantendo privilégios. Isso foi o final das contas do dia de ontem. São 21h08, um relatório extra, secreto, porque nós não tivemos conhecimento. A assessoria nos disse, olha aí, agora, aí nós demos um grito. Opa, relatório secreto, entrando sem conhecimento da oposição, e deu aquele que protocolou, nós conseguimos então empurrar isso para outra. Hoje estamos sob novas ameaças. Agora estão dizendo, vai voltar o 37A, vai quebrar a estabilidade. Então, a gente não sabe nem isso discutir, nós estaremos discutindo. Por isso nós estamos nessa resistência aqui no programa. Agora é preciso dizer que está muito, e é muito importante, a resistência sua. Isso tem mantido entre os deputados aqui o receio de perder. E eles não têm os 308 votos lá. Então reforce bastante aí a pressão, que nós temos grande chance de ser vitorioso. É isso? Rogério, querido, eu estou interrompendo para dizer a vocês que esse burburinho aqui atrás é que nós estamos aqui vivendo fortes emoções. Estávamos aqui prevenidos, ameaçados, para começar a reunião do relatório, que eles dizem que vão trazer o 37A das privatizações de voto de volta e está iniciada lá no dia. Lá no plenário. É, ou seja, a comissão não pode iniciar seus trabalhos porque a ordem do dia começou. A verdade é o seguinte, apresentaram ontem o relatório às 21h08. De uma deselegância, de uma atitude golpista do relator, absurdo. Porque ele podia ter chegado dali e dito, olha, está aqui, eu tive que apresentar esses dois itens. Vocês destacam, nós somos contra os itens que reduz as carreiras de Estado, que arrebenta, né, com o técnico de tributos ou na lista de tributos, que arrebenta com as carreiras. Então, nós iríamos destacar e o jogo ia continuar. Eles ganharam por 3 votos, estão desesperados. A verdade é que eles não têm voto para aprovar. Não é? E agora mostram isso, depois de toda a ameaça, não puderam vir com relatórios novos, porque não tem unidade e chamaram a ordem do dia no plenário. Então, precisamos de vocês. Vou passar para o Israel, mas só para explicar. A ordem do dia começando no plenário não pode funcionar aqui. Então agora nós vamos sair daqui e vamos fazer uma discussão lá. É para reunião aqui não poder começar. Mas fiquem de olho, pessoal, mobilizado. Professor Israel. É importante só acrescentar um ponto aqui, gente, que é o seguinte. O governo, percebendo que está apertado até aqui na comissão, o governo preocupado aqui já está trocando os deputados. Então já são 8 deputados trocados aqui na comissão especial. Tá? Então, isso quer dizer que mesmo que a gente perca aqui na comissão especial, no plenário a situação do governo é ruim. É hora de se mobilizar com muita força. Tá? Olha aqui, Paulo Ramos, Rio de Janeiro. O presidente Jair Bolsonaro está sendo chamado de genocida pelo negacionismo, que negou a vacinação em massa. Mas ele é genocida também, porque assassinar o serviço público também é colocar em risco e submeter à morte muitas vidas de brasileiros. É genocida porque também é assassino do serviço público. É isso aí, ó. Mais uma notícia, só que é um problema.
porque eles querem aprovar essa PEC de qualquer jeito, né, Calvão? Então é o mercado que manda. Ah, o mercado quer a PEC, porque eles querem botar a mão no SUS e no dinheiro do SUS e no dinheiro do Fundeb. São bilhões, bilhões e bilhões para passar para a iniciativa privada. O que dá corrupção, ao invés de prestar o serviço para o povo, vai prestar para ter lucro. Então a gente sabe, vai desmanchar a prestação do serviço. Já não é Estado mínimo, agora já é Estado nenhum. Estado zero. Zero. Estado zero que eles querem. Então, e o mercado está querendo dinheiro. Quer recurso. E aqui só funciona o que o mercado quer. Agora nós tivemos a notícia que tinha começado a sessão lá, pois eles já terminaram a sessão lá. Então eles vão concentrar aqui para tentar aprovar. Então precisamos de vocês mais do que nunca. E parabéns pela luta. Exato. Precisamos de vocês mais do que nunca pressionando aí. Ó, nós estamos aqui, está com o Molon aqui, o Gerardo. Só para frente parlamentar, bicho. Tem que falar assim, claro. Frente parlamentar, bicho. Aí, ó, eu, Paulo Ramos, somos coordenadores, Alissa, Danilo Cabral. Tudo, aí. Aqui a frente parlamentar, bicho, está aí, aguerrido na luta, pô. Sempre na luta, pessoal. E fora Bolsonaro, dia 2, hein? Dia 2 é o Fora Bolsonaro, impeachment já. Estão todos mobilizando para isso. Vai ser um dia importante contra a PEC 32 também. Os servidores têm que ir para a rua no Brasil inteiro. E cada município tem que ter faixa, ocupar as câmaras municipais, pedir moção de repúdio, colocar os outdoor, cartaz, na praça, põe lá o nome do deputado, faz uma exigência para que ele vote contra a PEC 32. Nós estamos na esperança que isso, de fato, possa acontecer. Então é isso. Voltamos a dar notícia para vocês. Tá bom? Perfeito. Grande abraço, pessoal. Sempre na luta. Obrigado, deputado. A gente aqui vai continuar a live, falando com outros deputados, mostrando um pouco a conjuntura. Só para resumir um pouco para vocês o que está acontecendo. Começou a ordem do dia lá no plenário, eles tiveram quórum, então a expectativa é que ia acabar a reunião aqui da comissão especial. Ou seja, ia encerrar aqui porque ia ter que votar lá. Mas o que aconteceu? Eles já encerraram a sessão para votar todo o pessoal, é isso então. Diretamente aqui da Comissão Especial da PEC 32. A reunião deve começar em instantes. E em breve. Vamos escutar o Bira também aqui, ó. Bira do Pindaré, que é do PSB. Grande guerreiro nosso também. Claramente, eles não têm voto suficiente para aprovar essa PEC. Até porque a PEC é muito ruim, do começo ao fim. Prejudica não só os servidores públicos, mas a sociedade brasileira como um todo. E as contradições estão se revelando. Então, por essa razão, nós estamos aqui unidos, a oposição inteira, trazendo todos os argumentos necessários para derrotar no plenário aqui da sessão da Comissão Especial e também no plenário geral da Câmara dos Deputados. Então, vamos fazer um bom combate, os argumentos necessários. Ontem fizeram uma manobra absurda, apresentaram um relatório de maneira extemporânea, quando a sessão já havia começado, trazendo novos elementos, ou seja, não foi uma alteração de redação, foi uma alteração substancial do texto, e tanto é que nós estamos apresentando destaque em cima do texto que foi apresentado ontem, depois das 9 da noite. Então, tudo isso vai ser debatido com toda intensidade, nós vamos fazer aqui toda a discussão necessária e também vamos apresentar todos os destaques necessários para garantir a preservação máxima dos direitos dos servidores públicos e a proteção dos interesses das políticas públicas para a sociedade brasileira. Então, o nosso caminho vai ser isso. Unidade e luta sempre. Obrigado, deputado. Deputado Pira do Pindaré, do PSB do Maranhão. Muito obrigado. Vamos ver se mais um deputado, deputado Joaquim. Só vamos ouvir aqui a deputada Joênia da Rede, também membro da comissão da PEC 32. A gente continua aqui a mobilização, a reunião em breve para começar. Está tendo tanta dificuldade para conseguir os votos, por que está atrasando essa votação também? Ele não beneficia eles, né? Não beneficia, ele não consegue usar esse texto. Desde o primeiro momento, ele tinha uma proposição de estruturar, mas ele está desestruturando. Uma proposição de tirar privilégio, mas é uma questão de desigualdade. Inclui o executivo, o legislativo, mas não inclui os militares, nem o judiciário. Então, ele não atende a empresa, nem aos servidores, nem ao serviço público, tão pouco que ele diz, né, que é o mercado financeiro. Então, assim, é uma PEC do desmonte. Então, essa PEC está no momento que não é apropriado. A gente sabe que existe toda uma pandemia que está acontecendo, existe uma crise econômica,
existe uma crise social que deveria ser focado em todos os esforços, não para o desmonte, mas para um investimento em saúde pública, uma estruturação, a valorização dos servidores públicos. Essa PEC, ela não é isso. A PEC, ela é totalmente contrária à necessidade de todos os países. Perfeito, muito obrigado pelo apoio da rede, a rede que está aí aguerrida aí nessa luta contra a PEC. Vamos seguir na luta, deputada. Obrigado. Valeu, deputada Joênia Wapichana, do Partido Rede e Sustentabilidade. Está com vários deputados aqui, você vê que é a oposição. O Molon vai falar aqui pra gente. O Molon é o líder da oposição. Ele acompanhou todo o processo contra a negociação, isso que nós estamos denunciando aqui. E o Molon é muito hábil na negociação, está sempre disposto a poder arrumar uma solução do problema. Mas está difícil, Molon. Muito difícil, apesar de toda a disposição da gente para dialogar, para conversar, para reduzir danos e evitar retrocessos graves, Rogério. Nós fomos atropelados ontem por manobras inaceitáveis. Fomos surpreendidos por um texto que foi descoberto pelo deputado Rogério Corrêa, que alertou a nós e a toda a oposição e a toda a comissão da casa sobre a gravidade desse fato, que gerou a interrupção da comissão, que era o mínimo a se fazer. E agora, diante da nossa reação justa de indignação, do lado de lá, do lado dos inimigos dos servidores, dos que odeiam o Estado brasileiro, dos que querem não apenas um Estado mínimo, mas um Estado nulo, que é o governo Bolsonaro, tentam colocar em nós a culpa sobre esses graves retrocessos. Como se a confusão na comissão de ontem fosse causada por nós. Foi causada por quem mudou o texto, sem nos alertar, e tentou atropelar. Só que nós não estamos aqui para ser atropelados ou permitir que os direitos dos servidores sejam atropelados. Nos levantamos e encerramos a reunião, conseguimos encerrar a reunião. A reação da oposição, com essa denúncia do deputado Rogério, conseguimos interromper os trabalhos. E hoje nós estamos dispostos para tudo. Nós vamos para a luta, nós vamos para a guerra, nós vamos deixar. Exatamente. Porque agora eles estão falando, ameaçando. Mas nós vamos voltar com as coisas piores que estavam lá. Nós falamos, vamos voltar com o artigo 37A, que é aquele que privatiza todo o serviço público. Se fizerem isso, será outro absurdo. Outro mais grave. Mais grave. Isso levará a que esta PEC tenha menos chance do plenário também. Sim. Estão falando até em voltar atrás da instabilidade. O texto já foi pior do que agora. Só que na instabilidade eles colocaram nesse texto igual muita contratação temporária. E ontem pioraram a contratação temporária, dizendo que as carreiras típicas agora são só aquelas. Por exemplo, segurança só o policial, o resto não. Legislativo só o consultor, o resto não. E assim por diante. A educação já ninguém era de carreira típica. Saúde também não. Então, na verdade, a estabilidade que eles falaram que melhorar, não terá estabilidade porque não terá concurso público. Então, veja bem, a PEC é muito ruim, pessoal. Por isso que não tem condições da gente permitir que seja aprovado sem uma grande resistência. Então, acho que o papel nosso aqui, a gente é minoria, mas essa minoria pode se transformar em maioria. Ontem nós perdemos a retirada de pauta só por 3 votos, eles acharam que ia dar uma balaiada, o que significa o seguinte: no plenário não passa do jeito que está. Se piorar, não passa mesmo, porque a amplitude das mobilizações vai ser maior. Exatamente. Estamos esperançosos aí na luta. E é uma minoria aguerrida. Aguerrida. A nossa oposição aqui não está de brincadeira, não. Nós estamos de pé e atentos. Ontem saímos daqui meia-noite, hoje, às 8 horas da manhã, reunidos a todos, avaliando os desdobramentos e preparados aqui para a luta. De forma que a gente continue em contato. Parabéns, deputado Rogério, pela luta, viu? Tem sido muito importante aqui no Parlamento. Obrigado. Olha, pessoal, é importante dizer também, ó, a Moema, que é a nossa representante aqui dos povos indígenas, já falou com vocês, Moema, nosso representante dos povos indígenas, os indígenas que estiveram aqui em Brasília deram também uma lição, né, de combatividade. Então, nós estamos aqui também com companheiros que têm muita experiência nessa luta. Perfeito. Vamos continuar na live aí, conversar com as pessoas, já puxar a Perpétua, que é do PCdoB, né? É, do Acre. Deputada, qual que é a conjuntura hoje? O que você está avaliando? O governo está tendo uma dificuldade? O que você acha que vai acontecer hoje? Vocês estão lembrados de ontem, né?
governo, trocou vários membros e, mesmo assim, nós tivemos 18 votos e ele 22. Por que está difícil? Desde as 9 que era para ter começado essa reunião, não começou ainda. O governo não tem voto. Tem todos apunhalar ontem pelas costas, mudando o relatório sem nos comunicar. O relatório que nós votamos não foi um relatório protocolado às 16 horas, porque eles mudaram. E nós não vamos aceitar esse jogo sujo. Porque além de eles destruírem o serviço público brasileiro, abrir um leque enorme para as indicações de políticos, reduzindo os concursos públicos no Brasil, abre possibilidade de eles contratarem pessoas no serviço público e depois de 10 anos mandar embora. Então nós não podemos aceitar isso. Não há negociação para isso. Se o governo tivesse voto, já tinha votado aqui ontem, o líder da maioria que fala pelo governo, na hora de votar a retirada da pauta, disse que votava contra a retirada de pauta, mas fez todo um discurso contra a PEC. A PEC ficou conhecida como a PEC da rachadinha, agora também é a PEC da mentira, porque o Bolsonaro dizia que ia acabar com os privilégios. Ele está protegendo os privilegiados. Aqueles que ganham acima do teto constitucional, acima de 49 mil, ele nem mexe. Então como é que nós vamos aceitar isso? Vitória. Será apresentado ainda antes da reunião e a oposição aqui reunida para obstruir e, na medida do possível, minimizar os danos dessa PEC que destrói o serviço público. Então, sigam atentos na página do deputado Rogério Correia e a qualquer momento voltamos com novas informações.